feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got a year. Wow, I feel nice. The sugar runs by. Em Cuiabá, são 9 horas e 20 minutos. Nós vamos para Imigrante. Para Chapada. Chapada. Paulo foi buscar a chave do carro. Ele é burro, esqueceu. Paulo, uma coisa aí, Paulo. Oi. Só fala mais, pô. Alguma coisa. Fala. Se precisar, alguma coisa que tem que falar é que se o carro não pegar, você vai empurrar. Não é nada. Lá a gente vai lá, pô, a gente vai lá, maneira, lá na, né? Chapada agora. Alô. So nice, so nice. I got you. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice that I got a year. Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. Tavares, controle-se. Eu vou voltar. Eu vou ficar bem. Alô. Ai, caralho. Vai. Agora é minha vez. Vai, cruzado. Fala. Manda um beijo pra alguém. Adeus, menina. Vai, Léo. Manda um beijo pra alguém. Tá acabando. 28 segundos, vai. Vai rápido, cara, tá acabando. Não, pode ir. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. And when I hold you in my arms, my love can't do me no harm. And I feel nice, the sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. Ó, seguinte. Não, peraí. Eu tinha falado, vamos pela trilha do paredão. Mas tem de um cara, e eu não quero falar quem. Ele falou, não, a trilha do Cerrado é mais rápido. Já tem 50 minutos que a gente tá andando. Eu acho que por aqui dá pra gente dar uma olhada onde que tá. Não dá nem pra ver o lugar, aqui na imagem não dá nem pra ver onde a gente tem que chegar. Tudo isso porque a trilha do Cerrado é mais rápida. Eu sou assim mesmo, pra te contrair, né, Cunhão? Vai logo aí. Wow, I feel good. I would not. I feel good. I knew that I would. So good, so good. But I got you. So good, so good. But I got you.